Eu sou Franciel de Guajajara, né? É da terra indígena Araribóia. Sou coordenador do grupo dos Guardiões, né? E nosso trabalho em proteção dos Awá aqui, né? Aqui nessa terra indígena Araribóia. Então, nós estamos trabalhando aqui em proteção deles, que é para que eles tenham um pouco de a satisfação, né, para não estar amedrontado, né, corrido, né, e se precisar, assim, nós precisar ajuda, né, que nós possa ajudar eles também, né, em defesa da invasão dos madeireiros, que eles estão sendo ameaçados, né, estão sendo corridos, né, por pousada de madeireiro. É isso.